minuto de hoje é sobre capitais de distrito. Vamos falar de Setúbal. Sabias que Setúbal é a cidade onde nasceu o famoso poeta Bocage? Sim, sabia. Mas estamos a falar da cidade em si e não das pessoas famosas que lá viveram. Tem cerca de 130 mil habitantes e fica junto ao estuário do Sado e à bonita Serra da Rábida. Oh, sabias que Setúbal também é a cidade do treinador de futebol José Mourinho? Sim, sabia. A Serra da Rábida tem uma praia maravilhosa chamada Galapinhos, que foi considerada uma das mais belas da Europa, onde, com sorte, podemos observar os golfinhos que vivem no estuário do Sado. E do antigo apresentador deste programa, o Pedro Leitão. Também sabia. Queres despachar já a lista de pessoas todas que tens para dizer? Hã? Eu não me lembro de mais ninguém. Ótimo. Então agora fica calado uns instantes, está bem? Em termos de monumentos, destaco a Fábrica Romana de Salga, a Igreja de São Julião, o Forte de São Felipe e o Convento de Nossa Senhora na Rábida. Ah, sabias que o famoso escritor dinamarquês Hans Christian Andersen passou umas férias em Setúbal no verão de 1866? Por acaso sabes quem é o escritor ou foi só mais uma coisa para me interromper? Foi só mais uma coisa para te interromper. Então ficas a saber que Hans Christian Andersen é o autor de obras como O Patinho Feio, A Pequena Sereia ou O Soldadinho do Chumbo, entre muitas outras. Se calhar inspirou-se em Setúbal quando lá esteve. Sem dúvida. E aposto que comeu choco frito. Porquê que diz isso? Porque é um prato típico da região. O choco é assim tipo uma lula, não é? É um molusco marinho da mesma classe das lulas e dos polvos. Mas é ligeiramente diferente. Aliás, muitos dos pratos típicos de Setúbal são à base de peixe e marisco por causa da proximidade com o mar. Recomendo, além do choco frito, a açorda de marisco da região e as ameijoas a abulhão pato. Ameijoas com pato? Não! Raimundo António de Bulhão Pato foi um escritor e poeta português. Que quando não estava a escrever, estava a cozinhar marisco, certo? Não. O prato é apenas uma homenagem a esse escritor, que por acaso adorava doces. E por isso aposto que iria adorar os doces típicos de Setúbal, como os barquilhos de casca de laranja ou as tortas de azeitão. Ah, azeitão é assim tipo um azeite grande, não é? Já chega de parvoíces para mim. Ouviste? Vou-me embora.